Tomás Schuch, advogados e associados. Data Mais, Centro de Formação Profissional. Churrascaria Santa Fé. Restaurante Jean. Gás da Dona Ana. Já é barato, vai ajudando. E olha que é barato. Supermercado Oliveira. Ótica Maurício. Áudio Laser. Academia Vício. Farmácia Leopoldina. Esses dois eu deixei por último, porque eu ia falar deles, mas eles não estão aqui ainda. É, o advogado Luiz Hernani Vasconcelos. É, eu ia falar, na verdade, que acabei vendendo de graça numa causa aí, então por isso que, na verdade, ele é um apoiador, né? A Prefeitura de Alvorada tem isso, né? Às vezes, tu, quando tu vê, o Ministério Público te processa, tu não sabe porquê, e aí precisa do advogado. Escritório de Contabilidade Vitória. Eu também estava esperando o Marco Ovo, mas ele não chegou ainda, pelo jeito, mas está vindo. Esse escritório de contabilidade é a mesma coisa. Desde que eu abri a empresa, eu nunca paguei nada. E aí eu venho há anos, né, cara, que o cara não paga a mensalidade aquela, então eu boto ele nos meus filmes. E ele sempre vem nesse estado de estreia, inacreditável. Um dia ele vai existir. Agradecimentos especiais que não são para marcas, são para pessoas que apoiaram, mas não colocaram suas logomarcas. Lauro Coelho Colione, que eu sei está ali, meu amigo. Ele disse, não bota minha marca. Mas eu sou obrigado a fazer uma ressalva e falar uma coisa sobre esse cara. É, o Maníaco do Facebook foi um filme que eu fiz com uma câmera emprestada. E aí eu cheguei pro Lauro e disse, cara, eu gostei de um patrocínio. Eu quero comprar uma câmera. E aí ele me disse, não vou te patrocinar. Beleza? Mas ele chegou lá em casa com a mascada e disse, eu vou te dar essa câmera. Essa câmera que eu comprei com um presente do Lau. Muito obrigado. Agradecimento a outras pessoas que fizeram apoio sem marcas. O Valdir Silveira, né? Valdir Silveira é o Foguinho, que é aquele cara que está se dando tripem lá em Alvorada pro shopping. Não, diz, não vamos dizer onde ele está aí para não dar pau. Não é o da galeria, é ela. O Damião Oliveira, grande parceria, também está aí com a família. Robson Very, Very, né? Very. Grande apoiador. Very beautiful. Simara Antunes, né? Que veio participar do nosso filme. Grande Vera, uma honra ter esse cara no nosso filme. Nosso filme. E todo elenco, né, gente? Eu não vou citar um por um, porque. Né, sabe como é que é? Muita gente, né? Mas eu fiz a consideração de botar todos os nomes no cartaz. Isso eu nunca fiz também. Quero ver alguém dizer, não, também não é cartaz. Que é? O elenco principal, todos estão. Tá. Também gostaria de agradecer a minha equipe, também não posso dizer todo mundo, né? Porque também são três pessoas. Mas assim, algumas pessoas trabalharam de uma diária, pelo menos, entendeu? Então, já ajudou. Então, nós temos o Felipe Chagas, que sempre assumiu aula de abrir a somar, mas dessa vez ele foi bastante. Mas aí me ajuda demais esse cara. O Ivo Chaco Júnior me deu cachorro, né, velho? Ah, fica vendo. O Daniel Zerdax tá ali, desapareceu, mas veio. O Otávio Berger deu uma mão, foi o cara que fez as caronas, cara. Velho, buscava e levava os atores. Se você não tivesse esse cara, não tinha filme. Exato. E não tinha dinheiro pra gasolina, né? O Werner Pluff fez a mesma coisa também, o Werner. Muito obrigado. Fez uma grande mão. Sandro Dreyer, não veio também, participou de uma diária da arte para nós. E tem que agradecer um cara que fez o filme, 90% das diárias ele fez o filme comigo. Entendeu? Teve algumas diárias que eu fiz sozinho, não tinha nem operador de áudio. Mas 90% desse filme esse cara participou. E as diárias que ele não participou é porque ele tinha outro trabalho para fazer remunerado. Certo? Então. Eu posso dizer que, se não fosse esse cara, nem o Maníaco do Facebook teria feito. Porque também, eu só fiz o Maníaco do Facebook, só fiz esse filme porque eu tinha o apoio do Leão do Saguí. Pra quem não sabe, eu não tenho carro e eu subo o carro do Saguí. Só pra essa coisinha. No Maníaco do Facebook, nem a gasolina eu botava. Mas aí a Cris pegou.
E agora ele me olha e diz, e aí? Ele para no posto, sabe? Só que tá disfarçada. Ah, eu vou botar uma gasolina. Ah, aí o cara se liga, né? Alcides, tá aí? Bom, pessoal, vocês estão prestes para ver um filme de 2 horas e 15. É horrível isso, eu sei. Um dramático desse tamanho. Mas é um drama, não tem o que fazer, entendeu, gente? Geralmente meus filmes ficam com 2 horas e meia. E eu ainda tenho que cortar. E eu corto e continua grande. Eu cortei, mas, né? Ele vai entrar no canal Cine Brasil TV da Sky, com menor dessa versão. Essa versão que vocês vão ver é a versão que eu não cortei, pelo menos ninguém. As cenas, eu cheguei a cortar algumas cenas, mas vocês vão ver uma versão que tem praticamente quase todo o filme. Depois eu vou cortar uns 8 minutos apenas para a televisão. Esse filme para mim, galera, é muito importante, porque é meu primeiro drama. É o primeiro filme que não tem nenhuma piada. Ele foi produzido visando os festivais. Não deu muito certo até agora. O filme já passou por diversas avaliações comerciais que ninguém quis. Né? Tá indo super bem. Eu reconheço que este é meu filme incompreendido. Né? Ainda assim, eu considero o meu melhor trabalho. Tá? Ele não vai agradar os fãs do Eu Dei o Limite. É certo. Mas ainda assim, eu considero o meu melhor filme. Eu até vou ser sincero com vocês, uma coisa que eu não devia, mas eu sei que eu estou entre amigos. Toda vez que quando começa um filme, eu estou gravando, eu não ganho dinheiro, eu simplesmente tento sobreviver. Mas eu sempre tenho uma garantia que quando eu terminar, se tudo der errado, eu vou ganhar uns 10 mil quando eu vender para o Cine Brasil TV. 10 mil? Levando em consideração que eu levo 2 anos para fazer um filme. 90 mil. Esses 10 mil, tirando os mil da Ancina da taxa, mais a nota, dá 8. Então é ridículo. 8 mil? Mas esses 8 mil, eu compro uma lente e começo um novo filme. E pago o IPTU. E o trago pra lá e cala a boca, não. Então assim, ó. Tamanha foi a minha surpresa, minha desgraça, minha tristeza, quando eu recebi um e-mail do Cine Brasil TV dizendo: o filme não passou na avaliação. Como assim, cara? Eu li o Big Brother, que foi feito com uma ratoeira e 3 macacos. Eles aceitaram. Então, eu chorei, meu, porque eu tava contando com esse dinheiro. E não passou pra avaliação. Qual é a avaliação de vocês? Qual é o critério? Tem que ser ruim? E aí, no fim, no auge do meu desespero, eu disse pra eles: vocês não querem de graça? Não, porque eu entendo, é um filme dramático, não é comercial, não tem nenhuma celebridade pra eles, né? De graça, você não sei. Aí os filhos da puta aceitaram. Agora mandou. Tudo bem, ele vai entrar na Cine Brasil TV, só que eu fiquei sem o dinheiro que ia me ajudar, arrumar equipamento, começou no filme. Essa é a vida de um cineasta, o Alex. Tá, agora meus avisos, pessoais. Isso aqui é um teatro, não é um cinema, por isso que a gente está fazendo uma projeção improvisada, né? Equipamento a gente montou, então por isso que é diferente. Eu vou sair daqui, vai ter que apertar um botão, vai ter que sair correndo, coisa assim. Fecha às 10, por isso que eu não fiz coquetel, porque ficar 10 minutos de coquetel não vale a pena, entendeu? Porque não tinha coquetel. Então, só para deixar bem claro os avisos aqui, o filme tem 5 minutos de créditos finais, então depois que... Eu vou pedir para que vocês assistam até o último segundo para valorizar o nome de quem está lá, então nós vamos assistir até acabar. Tá? Só, no início vai ter um clipe de 3 minutos, que não é um filme, é um clipe que vai estar com um clipe de comemoração desses 10 anos de alguns filmes. Nesse tempo vai ser o tempo que ele vai aproveitar para regularizar ali a aparelhagem. E depois que a gente vai interessado, nós vamos num bar na Cidade Baixa com o Chico. Gambá, ele vai ir. Todas levando. Eu tenho. Eu não recebi os 10. 8. Se alguém aqui for apoiador do Catarse e tem direito à camiseta, pega comigo, que eu também tenho aí e não lembro mais quem é aqui. Mas tá anotado. Não chega pra mim dizer que não. Então tá, tudo pronto? Seu Zé, tudo pronto, meu querido? Tá. Duvido! Duvida! Vai!
coisa aí, mas tá ruim. Tô confuso.